existe um trono colocado no mais alto lugar. Rodeado de anjos, onde Deus reina.
Deus nunca morre, meu Deus nunca morre, nunca é vencido. Meu Deus nunca morre, meu Deus nunca morre, nunca é. Levante sua voz agora, levante sua fome. Se você ora em outras línguas, vamos começar. Vamos levantar o ambiente aqui. Vamos ser intencionais em direção à presença do Filho de Deus. Feche seus olhos agora. Se você puder fechar o seu celular por um momento. Vamos focar em Jesus agora. Vamos focar em Jesus, levante suas mãos, levante suas mãos, levante sua voz, levante seu coração. Nós não queremos apenas, Senhor, ficar avaliando o ambiente, nós queremos desfrutar de sua presença. Senhor, nós não queremos apenas observar a atmosfera, nós queremos participar da sua vontade. Então vamos lá, por favor, vamos todos nós juntos, vamos adorar aquele que venceu a morte. Não apenas com novas canções, não apenas com refrões, mas de interesse, de coração. Vamos entrar no rio que flui do trono e vamos mergulhar nessas águas. Vamos lá um pouquinho mais.
nunca pagará. Deus nunca morre, nunca é. Derrama lágrimas, Senhor. Derrama paixão sobre nós. Um amor tão violento, Senhor. Uma paixão tão profunda que não dura dias ou horas, mas dura anos e anos e anos.
É bem fácil, estou firmado. Estou firmado na rocha, nada me abalará. Estou firmado na rocha. Por favor, um pouquinho mais alto, vamos lá. Estou. Thank you.
você puder, coloque a mão no ombro da pessoa do seu lado. Apenas diga: Senhor, batiza-nos com paixão. Vamos lá, um pouco mais. Batiza-nos com paixão. Batiza-nos com paixão. Abra os nossos olhos para ver as coisas superiores. Passei aqui nesse ambiente agora. Ah, nós pedimos mais. Nós pedimos mais. Nós pedimos mais. Nós pedimos mais. Nós oramos por mais, Espírito de Deus. Encha-nos com a revelação da sua presença. Encha os nossos olhos de beleza. Enche o nosso ser com a glória da majestade de Deus. Oh Senhor! Oh Senhor! Curabe-se la machata. Presença, vamos orar em línguas juntos. Levante sua voz, vamos, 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 vamos. Irmãos, em Efésios 1, 16, 17, o apóstolo Paulo faz uma oração. Ele diz: Senhor, encha a igreja, encha os meus irmãos com espírito de sabedoria e de revelação. Abra os olhos do coração deles para que eles possam ver, conhecer. O apóstolo João, em 1 João, diz que o testemunho que ele dava, a mensagem que ele pregava, ele recebeu do próprio Jesus. No entanto, ele continua dizendo que ele continuava experimentando. Ele diz: aquilo que ouvimos, mas que temos visto. O apóstolo João, mesmo tendo deitado no colo de Jesus na ceia, mesmo após a ressurreição do Messias, mesmo após a ascensão de Jesus à destra do Pai, os apóstolos continuavam experimentando a realidade de Cristo. Eles não se cansavam. Eles não se fadigavam. Eles não olhavam para outra coisa,
porque aquilo que havia invadido os olhares deles, vamos lá, alguém, aquilo que tinha invadido os olhares deles era infinitamente superior. Imagine comigo você ser levado a um lugar de tamanha revelação de quem Cristo é, que é muito mais do que sentir um arrepio ou cair num culto. Essas coisas são lindas, mas imagina que ao voltar desse lugar, você não consiga dizer uma profecia, ou você não consiga dizer uma palavra, você só consiga dizer: oh, santo. O apóstolo João em Apocalipse, mesmo tendo visto tudo o que viu, mesmo tendo experimentado tudo o que experimentou em vida, recebe um convite. As escrituras dizem que uma porta aberta nos céus e uma voz como do princípio vira para João e diz assim: suba, suba aqui e eu te mostrarei as coisas que virão acontecer. Vamos lá, irmãos, tem alguém aqui comigo hoje? Existe um convite para subirmos, existe um convite para vermos, existe um convite para nos atentarmos, existe um convite para calarmos as muitas vozes e sintonizar em uma só voz. Nós vamos gastar um pouco de tempo apenas meditando em sua presença. Nós não temos pressa alguma. O Senhor não é o nosso pet. Nós não estamos encurralando a presença de Deus e dizendo: por favor, me dá uma experiência, por favor. Não, não, não. Ele é o nosso Senhor. Vamos lá, alguém. Nós estamos dizendo: ó Deus, ó Deus, abra os nossos olhos. É, glória.
assentado sobre os louvores do seu povo. Sua fama lhe precede, soberano no rei. Assentado sobre os louvores do seu povo. Sua fama lhe precede, sua fama. Yeah.
Thank you.
Tenho fome, tenho sede de ti. Muitas águas vêm sobre mim, me sinto seguro. Como um selo em meu coração, tu és meu tesouro. Muitas águas vêm sobre mim, me sinto seguro. Tenho fome, tenho fome, tenho sede de ti. Águas vêm.
me sinto seguro. Jesus, eu te amo. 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 Jesus,
Jesus, eu te amo. Jesus, eu te amo. Era lá bacana, era o Senhor. Era lá bacana, era o Senhor. Quem é na terra ou no céu? Não há outro igual, meu Senhor. Está a morte, a sua vitória. Jesus ressuscitou. Onde está a morte, a sua vitória? Jesus atmosfera presente aqui nesse lugar. Quantos creem, acreditam que a nuvem de glória da presença de Deus está nesse lugar? E a palavra de Deus diz que na presença do Senhor há liberdade. Então desfrute de tudo aquilo que Deus quer te proporcionar. Ramatutekai. Há um trecho na palavra de Deus que diz: há um rio cujas correntes alegram a cidade de Deus, morada do Deus Altíssimo. Deus está no meio dela. Deus está no meio dela. E jamais, jamais será abalada. Xerai, Terias, você não vai ser abalado, profetize isso, declare isso, fale em línguas espirituais, você não vai ser abalado. As situações que fazem a nossa vida tremer, o mar se agitam, nós enchemos o nosso coração de dor, tristeza ou preocupações, mas Deus está acalmando esse mar na sua vida hoje. Esse mar agitado vai se aquietar, vai se submeter ao domínio de Deus a partir da sua adoração, porque você está se rendendo. Quantos estão se rendendo aqui? Aplauda o Senhor Jesus o mais forte que você puder. Lance diante dele o seu cuidado, as suas preocupações, as suas ansiedades, porque um dia está nascendo, um novo dia está nascendo, a luz chegou e a sua vida vai resplandecer, vai brilhar ungidos no amanhecer. Deus nos ajudará ao amanhecer, Salmo de número 46. Quando a luz chega, e ela já está aqui, quantos concordam com isso?
Deus tem grandes milagres para você. Celebra o Senhor Jesus. Mais forte. Celebra o Senhor. Celebra o Senhor. Um novo amanhecer. Mergulhe nessas águas e receba tudo o que Deus reservou para você. Você está sendo liberado dessa atmosfera espiritual para viver o sobrenatural em todas as áreas da sua vida. O caos vai sair, as trevas vão sair, as soluções vão chegar, o brilho, a riqueza, a prosperidade, a paz, o amor serão sobre vocês. Que Deus abençoe a sua vida. Celebre ao Senhor com palmas. Celebre ao Senhor, celebre ao Senhor. Mais forte, é para Ele. Bem alto, ungidos vão amanhecer. Continue celebrando. Quem está feliz com imersão 2022? Quem está feliz com imersão 2022? Pode dizer amém. Glória a Deus. Diga bem alto: eu vou andar na agenda de Deus. Diga mais uma vez: eu vou andar na agenda de Deus. Glória a Deus. Você pode se assentar um minuto, quero compartilhar uma palavra rápida com você. Hoje eu saí do jornalismo e vim para a oferta. Hoje eu estou aqui, recebi essa missão de compartilhar algo com você que está aqui nessa noite. Você que não é da Comunidade das Nações, seja bem-vindo, essa também é a sua casa. Quero compartilhar aqui com você uma palavra e também um rápido testemunho. Essa palavra e esse texto está lá em Juízes 6. Convidar você para abrir sua Bíblia rapidamente comigo, Juízes 6, verso 17 ao 24. E ele disse-lhe: ai, Senhor meu, com que livrarei a Israel? E eis que minha família é a mais pobre em Manassés, e eu o menor na casa do meu pai. E o Senhor lhe disse: porquanto eu hei de ir contigo, tu, portanto, ferirás aos medianitas como se fossem um só homem. E ele disse: se agora tenho achado graça aos teus olhos, dai-me um sinal de que és tu que falas comigo. Rogo-te que daqui não te apartes até que eu volte e traga o meu presente e o ponha perante a ti. E disse: eu esperarei até que voltes. E entrou Gideão e preparou um cabrito e pães asmos de uma efa de farinha. A carne pôs um cesto e o caldo pôs uma panela e trouxe-lo até debaixo do carvalho e lhe ofereceu. Porém, um anjo de Deus lhe disse: toma a carne e os pães asmos e põe-nos sobre essa penha e derrama-lhe o caldo. E assim fez. E o anjo do Senhor estendeu a porta, a ponta do cajado que estava em sua mão, e tocou a carne e os pães asmos. Então subiu o fogo da penha e consumiu a carne e os pães asmos. E o anjo do Senhor desapareceu de seus olhos. Então viu Gideão que era o anjo do Senhor e disse: ah, Senhor Deus, pois vi o anjo do Senhor face a face. Título rápido que eu preparei aqui dessa palavra de hoje é: o improvável que se torna provável. O improvável que se torna provável. Eu gosto das histórias desses grandes homens da Bíblia que são improváveis, histórias que são improváveis e que se tornam prováveis. Porque se as histórias são tão prováveis e fáceis de serem resolvidas, não tem por que eu ter um Deus ao meu lado que sabe de todas as coisas e que tudo pode. Quando eu me fortaleço nele, tudo creio, ele por mim tudo faz. E a história de Gideão, ela é uma história muito conhecida, e eu não vou me ater aqui aos detalhes da história dele, mas eu quero tirar aqui alguns pontos e algumas chaves para você nessa noite. É interessante como que Gideão, ele se sente improvável, porque ele fala que é o menor, e que a família dele talvez não era uma família tão tradicional assim. Talvez você entrou aqui hoje achando que no seu trabalho ou em qualquer outro lugar você é o menor. Talvez você entrou aqui hoje com uma
possibilidade de algo e que você olha e fala, isso é impossível aos meus olhos. E aqui eu quero trazer uma chave para você, uma chave que eu aprendi. E antes de eu subir aqui nessa noite, eu falei, Senhor, não permita que eu suba ao seu altar hoje e diga uma só palavra que eu não tenha vivido diante da sua presença. Pois a autoridade ela vem quando você fala algo daquilo que você já viveu e daquilo que você conhece de história. E aqui a primeira chave que eu trago para você é, aprenda a andar no sobrenatural e pare de andar no natural. Andar no sobrenatural é quando você chega diante de uma possibilidade, que você é o menor e que você às vezes acha que não pode vencer uma história, que você olha diante de tudo, mas você não está vendo aqui, você está vendo lá do outro lado, porque você já passou. Isso é sobrenatural. E quando eu perguntei para você aqui, não andar na sua agenda, mas andar na agenda de Deus, significa isso, significa você entender que você não anda mais na sua circunstância, você não anda mais no natural, você passa a andar no sobrenatural. Gideão, ele aqui, depois de uma chave que ele duvidou, porque ele era o menor, ele fez uma segunda coisa muito forte, que foi levantar um altar diante de Deus. E aqui eu quero compartilhar com você um pouco da minha história. Às vezes, quem me conhece, quem me vê, não sabe que eu era um improvável como Gideão. Eu, Alice, era um improvável como Gideão. Há 11 anos eu recebi um diagnóstico que eu não voltaria a andar e que eu não teria uma vida normal mais. Há 11 anos eu saí de um consultório com um relatório e com um CID para ir direto para o INSS para me aposentar precocemente, porque eu não teria mais uma vida totalmente normal e não conseguiria mais ter os meus movimentos, porque na época se descobriu que eu tinha uma doença autoimune, e essa doença autoimune foi me paralisando a ponto de muitas vezes eu vir ao culto com o meu pé inchado dentro de um tênis e cantar apenas duas músicas e me assentar, porque eu não conseguia parar de pé. Mas ali eu comecei a descobrir que eu não ando pela minha agenda. E eu não estou andando pelo natural, eu ando sobrenaturalmente. E eu não sei se você entrou aqui hoje entendendo isso, mas se você entrou aqui cantando esses louvores, sentindo a presença do Espírito Santo, eu quero te dizer, você não anda sobre a sua circunstância, você anda sobre ela, você está lá na frente, você já passou, você já venceu. E como Gideão, eu era um improvável, porque quando eu saí dali, a minha mãe estava comigo, ela saiu chorando, eu peguei aquele diagnóstico, eu rasguei e falei, eu não aceito essa palavra, porque eu sei quem eu sou diante de Deus, e eu sei que as muitas multidões um dia vai ouvir e vai saber que o Alice não anda na agenda dele, mas o Alice, ele anda sobre uma agenda celestial. E aprender a andar pela agenda de Deus, às vezes, é algo que você tem que realmente confiar muito. Depois desse diagnóstico, há 4 anos, eu recebi um outro de câncer maligno. E quando eu recebi esse diagnóstico de câncer, isso há 4 anos, eu me lembro que quando o médico virou e falou, você tem que correr, você tem 3 dias para fazer a sua cirurgia, porque provavelmente, ou talvez, esse tumor não está mais encapsulado, ele pode ter ido para outros lugares, então você precisa fazer essa cirurgia. E eu me lembro quando eu saí dali, a minha família toda cabisbaixa, todo mundo muito triste, eu virei e falei assim, por que vocês estão assim? Eu vou jogar bola. Eu me lembro que todo mundo ficou em casa chorando e eu fui jogar bola, era até uma Copa das Nações que tinha, nós estávamos treinando, eu estava num dos times, eu lembro que eu cheguei lá e falei para os meninos, falei, não vai dar para eu disputar o campeonato. Por que, Wallace? Não vai dar porque no dia seguinte eu tenho uma cirurgia para fazer. Cirurgia de quê? Eu falei, não, é porque eu vou tirar um tumor aí, eu estou com câncer e tal, vou tirar esse tumor aí, mas já venci, eu estou aqui, eu vim jogar a bola mesmo assim, recebi esse diagnóstico, a vitória já foi dada, eu sei que o meu Senhor é o Deus que todas as coisas pode, eu não sei o que vai dar, não sei se tem quimioterapia, eu só sei que eu, o improvável, ando na agenda dEle. E sabe aquela sensação de quando você está na agenda dEle, nada pode te parar, nada pode te deter, nada pode te segurar, nada pode te travar, não há nada, nenhuma impossibilidade, nenhuma circunstância, nada pode deter aquele que é eleito do Senhor e tem a marca da promessa. Nada. Nada. E às vezes as pessoas veem um sucesso. Fato é que Deus tem me dado sucesso e Deus tem me prosperado em todos os meus caminhos e tem me colocado entre os grandes dessa nação.
mas ele só tem me colocado entre os grandes dessa nação, porque ele olhou meu coração e viu que eu levantei altares lá atrás, e eu fui fiel lá atrás, e mesmo na minha dificuldade ali, quando meu coração estava sendo testado, eu disse a ele, não importa a minha circunstância, importa que quanto mais as coisas acontecem, é aqui que eu deposito tudo que eu tenho, é aqui que eu me achego, e quanto mais ele me dá, é aqui que eu estou. Não importa se ele me levar a qualquer outro lugar, os milhões que ele vai dar na minha conta, e eu creio em Jesus, não importa, é aqui que eu vou estar, é aqui que eu vou me depositar, porque eu sou tudo nele eu posso, porque ele é aquele que me fortalece, ele é aquele que me livra, ele é aquele que faz os meus inimigos fugirem por sete caminhos. E aqui essas chaves que eu compartilho com você, são chaves muito importantes, e você não pode deixar esse movimento. Eu sei que tem muitos jovens aqui, eu quero dizer para você que é jovem, às vezes você está olhando e você está procurando uma vaga, você está querendo estudar, ou você é um estagiário, mas deixa eu te dizer, o que você levanta hoje, as suas gerações vão ouvir, a oferta que você levantar hoje vai falar mais alto, porque ofertas que eu levantei há 11 anos falam até hoje por mim. E uma coisa que eu quero compartilhar com vocês, que é muito importante, que quando você aprende a andar no sobrenatural, você chega diante de Jesus, e por mais que Jesus olhe para você e fale hoje, meu filho, o que você quer que eu te faça? Eu aprendi a acordar todos os dias de manhã, e eu boto meu pé no chão e falo, Senhor Jesus, o que o Senhor quer que eu, Alice, te faça? Não é mais um Deus que apenas me serve e me dá todas as coisas, mas é um Alice que todos os dias bota o pé no chão e serve a um Deus que pode todas as coisas. Então hoje eu te desafio aqui a você chegar diante dele e falar, Jesus, qual é o altar que eu tenho que te levantar? O que o Senhor quer que eu te faça? Andar no sobrenatural é você que está com a circunstância que hoje não importa qual é, mas eu quero te dizer que o Senhor já te deu a vitória, essa batalha, assim como Gideão. Ei, olha a história de Gideão. Gideão era um improvável, eu era um improvável, mas todas as minhas batalhas eu posso, porque nele eu creio, e tudo eu posso naquele, e nele eu sou mais do que vencedor. E eu estou chegando aqui ao fim dessa história. E certo dia, quando eu estava me colocando em oração, o Espírito Santo veio e falou comigo, Alice, a sua fé realmente te move diante de mim. A sua fé move a atmosfera. Mas é a tua oferta que te promove diante de mim. A sua fé, ela te move, mas é a tua oferta que te promove. É a sua oferta que sobe como aroma santo e agradável ao Senhor, e é ela que te promove, é ela que te eleva, é ela que te faz conquistar os degraus que você ainda nem viu, mas que Ele já viu e que Ele tem posto para você. Tudo que Ele te pede nessa noite é, se move em minha direção, não importa como, mas se move em minha direção. E sabe qual é o final dessa história de Gideão? Juízes 8, lá no capítulo 28, diz, assim foram abatidos os midianitas diante dos filhos de Israel, e nunca mais levantaram a sua cabeça, e sossegou a terra por 40 anos nos dias de Gideão. A sua terra hoje, ela vai ser sossegada em nome de Jesus. Você vai ser sossegado em nome de Jesus. E sabe qual é o fim da minha história nessa do câncer? Porque assim como Deus colocou diante de Gideão seus inimigos, eu cheguei na oncologista, e quando eu fui pegar ali o diagnóstico, quando eu fui ali pegar a biópsia para saber as sessões de quimioterapia, como seria, a oncologista olhou para mim e perguntou, você crê em Deus? E eu pensei comigo, eu falei, Senhor, Tu sabes, e ela disse, porque a tua fé ela é grande, porque o que aconteceu aqui é melhor do que você ganhar na Mega Sena, porque o seu tumor estava totalmente encapsulado, você não vai precisar de tomar uma sessão de quimioterapia, isso é raridade, isso é muito difícil de acontecer, eu não sei se você está entendendo, a vitória foi dada, não foi necessário, porque o Senhor, meu Deus, era aquele que já estava diante de mim, tudo que Ele precisa é uma atitude. Os nossos obreiros vão passar para que você possa hoje ter uma atitude de fé diante do Pai. Eu não sei hoje qual é a sua petição diante do Pai, mas eu tenho uma boa notícia para você. Aquele Deus que fez sobre minha vida, Ele está querendo dizer que Ele quer fazer de novo na sua vida hoje.
Porque um testemunho, quando ele é contado, Deus está querendo dizer: ei, aquilo que eu fiz na vida do meu filho Alice, eu quero fazer na sua vida. Então hoje, eu quero te dizer, a boa notícia é: eu farei na sua vida. Ei, levante amanhã e veja que maravilhas eu fiz no meio do meu povo. Hoje é o dia de você se mover em atos de fé. Hoje é dia de você levantar um altar diante de Deus. Se você acredita que Ele pode mudar todas as circunstâncias da sua vida, aprenda a levantar altares e a confiar nele cegamente. Porque quando você faz isso, o Senhor, Ele é galardoador daqueles que o amam e daqueles que o buscam. E hoje você está aqui em ato de fé buscando ao Senhor. E hoje Ele quer dizer para você: ei, meu filho, eu estou contigo nessa batalha. Ei, meu filho, sou eu que vou adiante de você. Ei, meu filho, essa imersão você tem me buscado e as respostas virão. Ei, meu filho, cada oração que você colocou aqui não vai passar batido. Fique de pé nessa noite, todos fiquem de pé. Viver constantemente diante de Deus é isso, é você saber que Ele pode todas as coisas. Feche seus olhos. Você que já fez a sua oferta, pode levantar a sua fé. Você que está aí na sua casa também, fique de pé. Faça essa oração conosco. Tenha esse ato de fé nessa noite. Hoje é o último dia de imersão. Não passe batido. Não fique de fora desse movimento. Hoje é o dia de você fechar com chave de ouro esse movimento. Hoje é dia de você receber. Pai, muito obrigado por essa noite. Obrigado pelos teus filhos. Obrigado pela imersão. Obrigado, Senhor, pela vida dos nossos bispos. Obrigado por tudo aquilo que o Senhor tem colocado diante de nós. Obrigado, Senhor, pelos testemunhos que virão. Obrigado, Pai, porque este altar aqui receberão testemunhos e testemunhos dos frutos daqueles que estão levantando de altares diante do Senhor. Obrigado, meu Pai, porque os teus filhos saberão que só Tu és o nosso Deus, o nosso Rei, aquele que era, aquele que é e aquele que há de vir, o Todo-Poderoso. Obrigado, Pai, em nome de Jesus. Eu te amo, Jesus, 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 eu te amo. Minha alma anseia por ti. Minha alma anseia por ti.
Deus. Quem pode dar um glória a Deus aí nesse último dia de imersão? Faz barulho aí comigo, me ajuda aí. Quem está aqui conosco desde quinta-feira às 20 horas, levanta sua mão e se manifesta aí. Quem está recebendo essa influência de forma profunda, ao ponto de gerar uma transformação no âmago do teu espírito, dá um glória a Deus aí bem alto, me ajuda aí. Queridos, receba aí, mas com a salva de palmas bem calorosa, me ajuda aí, o bispo JB Carvalho, porque senão quem fica queimado sou eu. Vai, dá uma salva de palmas para ele aí. Seja bem-vindo, meu boss, my boss. Olá, pessoal, olá, pastor Pedro Leite. Olá, que bênção ver vocês aí. Eu estou desde quinta-feira aqui nos Estados Unidos, estava a trabalho até ontem, e hoje estou em Orlando, estava em Dallas, ministrei ali, e foi incrível o que Deus está fazendo, há tantas coisas acontecendo, e a palavra que eu tenho para você é de uma promoção, de um novo tempo, uma nova estação. O mundo está enlouquecido, é verdade. As trevas cobrem a terra, mas sobre ti está nascendo a glória do Senhor, resplandecente. Então nós estamos vivendo esse tempo incrível de choques, de colisões, de embates. E nesse tempo é um tempo para se vigiar, para cuidar do que se fala, para cuidar de relacionamentos. Recording in progress. Entender que existe, de fato, uma grande história a ser escrita, a ser constituída, a ser realizada. E que você tem o privilégio de viver nessa estação a fim de cumprir um destino especial, um propósito, uma missão. E que você está entrando em algo absolutamente recompensador, mas que, de fato, é desafiador. Os tempos são difíceis, disse Paulo, os dias são maus, os dias ali é cronos, mas existem janelas de oportunidade, remir o tempo, resgatai o tempo, existem janelas kairós, existem oportunidades que jamais existiram, existem invasões celestiais na Terra, anjos especiais em movimento, existe algo que Deus está fazendo, e eu vendo vocês aí em 120 horas de culto, 120 horas de celebração, eu nunca fiquei uma imersão fora todos os dias, mas eu sinto que nós estamos num tempo de transição para coisas maiores, coisas melhores, coisas superiores, e isso exige de nós um novo nível de desapego, de desprendimento, de sacrifícios. Nós aí, por quase 20 anos, temos treinado pessoas, equipado pessoas, e estamos aí com líderes leais, líderes fiéis, enviamos tantas pessoas para tantas cidades do Brasil, e elas têm feito um trabalho incrível. Eu estou aqui nos Estados Unidos, volto no final de semana, estarei aí com vocês, e eu realmente acredito que nós vamos viver aí uma época bem distinta no mundo, nesta década, onde o embate será maior, na perspectiva coletiva, geral e também individual. Você está vivendo as batalhas que você nasceu para vencer. Você está correndo a corrida que você nasceu para ganhar. E isso exige de você subir a montanha, pagar o preço, levar a madeira, oferecer o sacrifício. E isso trará sobre você recompensas ainda não vistas, o inédito está para acontecer, o que Deus está para realizar ainda não foi feito, olhos não viram, ouvidos não ouviram, não penetrou no coração humano o que ele preparou para os seus, e eu estou realmente entusiasmado, empolgado, nós estamos vendo aquilo que, a terra prometida, nós estamos vendo aquilo que nos foi destinado, as montanhas, os lugares altos, e a palavra que eu tenho para você é suba a sua montanha, existe um lugar alto, elevado, com o seu nome escrito. E você tem que conquistar isto.
E você pode definir as estações da sua vida pelas suas escolhas, pelas suas decisões. Você precisa de decisões de qualidade. Você precisa de uma maior profundidade. Você está aí buscando a Deus todos esses dias. Você precisa manter o fogo aceso. Quando Deus acende o fogo, é a nossa responsabilidade mantê-lo aceso. O sacerdote tem que manter o fogo aceso no altar. O fogo arderá continuamente no altar, não se apagará. Enfim, eu vou deixar o pastor Pedro ministrar, mas eu quero dizer a você que estou muito entusiasmado. Tantas novidades, tantas coisas estão emergindo. Há janelas Kairos, janelas de oportunidade acontecendo. Nesse momento, agora, onde você está, existem coisas fluindo, existem portais se abrindo, existem criaturas celestiais invadindo o planeta, existem oportunidades que vão se manifestar de uma maneira única na história, e você não pode perder essa chance, você não pode perder esse momento. O grande problema de Israel no século I é que eles não perceberam, não distinguiram, não conseguiram ver a oportunidade da visitação deles. Deus está nos visitando. O Espírito Santo está sendo derramado sobre toda a carne. Há algo acontecendo no mundo e você não pode ficar fora disso. Portanto, você precisa de engajamento, você precisa de desprendimento, você precisa de sacrifício, um espírito que se entrega, que se lança, que mergulha, que vai mais fundo, lança suas redes, vai de novo. Se você não conseguiu, tente outra vez, vai-te ao largo, porque virá coisas que você jamais imaginou, coisas que estão guardadas por Deus para nós. Deus não esconde as coisas de nós, Deus esconde as coisas para nós. A glória de Deus é esconder as coisas, a glória dos príncipes é realmente encontrá-las. Então existem coisas que Deus guardou para você, janelas de oportunidade, janelas Kairos. Remi o tempo, remi o Kairos, porque os dias são maus, e os dias são maus porque eles passam, porque o Cronos nos envelhece, porque nós estamos limitados no tempo e no espaço, mas nesse tempo e nesse espaço Deus está invadindo com a eternidade. Seu Espírito está vindo, sua glória está vindo, o céu está se manifestando na terra de uma maneira única e jamais vista. Como as águas cobrem o mar, eu, o Senhor, encherei a terra com conhecimento da minha glória. Saudade de todos vocês, espero encontrá-los rapidamente, em breve. Beijo em todos, até logo. Pastor Pedro Leite. Está lá nos Estados Unidos, pregando em Nova York, Washington, Detroit, Flórida, na Pensilvânia. Essa moleza vai acabar, amigo. Essa moleza vai acabar. Queridos, eu quero agradecer ao Bispo JB, à Bispa Dirce, por dar-nos o privilégio de estarmos aqui neste imersão. Agradecer a todos os pastores da Comunidade das Nações que passaram aqui por este púlpito, por todos os líderes, líderes de ministérios, por cada banda que passou aqui ao longo dessas 120 horas, não é brincadeira, mas eu quero agradecer todos vocês, vocês são incríveis. Quero agradecer também a nossa técnica, esse pessoal é incrível. Vocês gostaram do projeto? Diz aí se vocês gostaram. Vocês gostaram da iluminação, do som? Pois é, mas é uma confusão, meu Deus do céu. Os bastidores disso me deixam doido. Está vendo esses black men aí, esses homens de preto que andam desapercebidos por aí? Tipo aquela moça ali, ó, com aquela sininha ali de ET. Eles ficam aí conversando. Gente, daqui a pouco sai uma confusão. Um manda lembrança para a mãe do outro, o outro para a mãe do um. Falta quase sair na pancada, mas dá tudo certo no final. No final dá tudo certo. Mas, de qualquer forma, a gente também quer pedir perdão por alguns equívocos que podem ter acontecido, a demora de um PA, um microfone, né, pastor Tiago, que apaga no meio da ministração. Afinal de contas, são 120 horas, mas nós estamos trabalhando para melhor lhes atender. O próximo vai ser incrível. Então, dê uma salva de palmas para essa técnica que a gente tem aqui. Eles são realmente incríveis. Esses câmeras, esses fotógrafos, esses operadores aí de som, de áudio, de vídeo, esses caras que estão aqui a noite inteira, a madrugada inteira, entregando. Eu sempre digo para eles que com o coração eles ainda vão fazer muito mais do que eles têm feito. E eu quero dar um recado para vocês. Vocês são uma lixa na minha vida. Vocês me desafiam.
mas eu amo vocês. Abra sua Bíblia comigo em Josué 3 e vamos para a terceira palavra da noite, bem rápida. Terceira palavra, depois você dá um abraço no Alice aí pela primeira, dá um joia para o bispo pela segunda, e vamos acelerar aqui a terceira, que eu já vou ter que, como é a terceira, só vou pregar um terço dela. Só um terço. Abre sua Bíblia aí comigo no livro de Josué, no capítulo 1. Depois de ter elogiado essa técnica toda, se não tiver Josué ali atrás, Josué capítulo 3, a partir do verso 1, a Bíblia diz assim: Levantou-se, pois, Josué de madrugada, e partiram de Sitim, ele e todos os filhos de Israel, e vieram até o Jordão e pousaram ali, antes que passassem. E sucedeu ao fim de 3 dias, uma imersão de 3 dias, isso para nós é mole, né? Fala sério, a gente dá um show para esse povo aqui de Josué, né? Ou, vocês ficaram 3, a gente está aqui há 120 horas, fala sério. Depois de 3 dias, já até me perdi aqui. Obrigado. E sucedeu ao fim de 3 dias que os oficiais passaram pelo meio do arraial e ordenaram ao povo dizendo: quando virdes a arca da aliança do Senhor vosso Deus, e que os sacerdotes levitas a levam, partireis vós também do vosso lugar e a seguireis. Haja, contudo, entre vós e ela uma distância de 2000 côvados, e não vos chegueis a ela, para que saibais o caminho pelo qual haveis de ir, porquanto por este caminho nunca passastes antes. Disse Josué a todo o povo: santificai-vos, porque amanhã o Senhor fará maravilha no meio de vós. E eu quero declarar essa palavra para vocês: santificai-vos, porque amanhã o Senhor fará maravilha no meio de vós. Verso 10 ainda, vem comigo, olha que diz o verso 10. Disse mais Josué: nisto conhecereis que o Deus vivo está no meio de vós, e que certamente lançará diante de vós aos cananeus, e aos eteus, e aos eveus, e aos perizeus, e aos girgazeus, e os amorreus, e os jerbuseus, e os jamorreus inteiro. Deus já livrou de todos nós aqui, em nome de Jesus Cristo. Pai, essa é a tua palavra, obrigado, Senhor, porque esses gigantes, todos aqui o Senhor já tirou diante de nós, nós podemos avançar, crescer, estabelecer os nossos marcos de forma muito mais diligente, com habilidade, com poder, com força, sobretudo, Senhor, guiado pelo teu poder, pelo teu amor, pela capacidade que nós temos de depender do teu Espírito, em nome de Jesus. Se você concorda comigo, diga amém. Amém. Querido, eu quero falar de 3 pontos bem rápido a respeito dessa passagem que esse povo teve aqui e desse direcionamento que Josué deu àquele povo. Veja, primeiro Josué exorta esse povo a se santificar. Acredite, muitos estavam atolados na idolatria e na imoralidade. A santificação era absolutamente necessária para que as maravilhas fossem feitas por Deus no meio deles. Diga, santificação. É algo que nós temos que buscar dia e noite, santificação. Diga para o teu irmão assim, ó, santificai, vai, se santifica aí, busca mais santificação. Nós precisamos nos santificar se nós de fato queremos viver essas maravilhas prometidas por Deus no nosso meio. Dilma e Sandro, obrigado pela intercessão, são meus maiores intercessores hoje. Eu costumo assustar vocês, né? Gente, santificação, nós só vamos prosperar em receber o favor de Deus se nós alinharmos a nossa santificação. Esses dias me procura um rapaz, um moço, no meu gabinete, lá na CNI, Picarral. Eu vou falar. Quem mandou ele me procurar, né? Não mandei ele contar, abrir o coração para mim, mas você pode ir, tá? Que o seu, eu também vou contar. Ele me procura, desesperado, pai de adolescente, dizendo assim: Pastor Pedro, me ajuda, porque eu estou entendendo agora que eu preciso buscar mais santificação na minha vida. Mas ele me procura muito desesperado. Eu disse: por quê? Ele falou: eu descobri que meu filho está fazendo mais sexo do que eu. Hã? Meu filho está fazendo mais sexo do que eu, pastor. Pai de um filho adolescente, crente, tá?
Doeu, né? Por quê? Mas o que, que é isso? É porque eu stalkeei, top, né? Stalkeei o Instagram dele, busquei algumas coisas, tal, e depois eu consegui acesso ao celular dele, busquei o Instagram, pastor, olha só o que esse menino tem visto de sensualidade. De sensualidade. Extrema sensualidade. Você sabe o que a Bíblia diz? Que nós temos que vigiar, porque nós somos pegos, é pela piscadela, ó. Então vigia, irmão. Vigia, é a piscadela. É a piscadela o primeiro caminho para você ficar enredado. E ele começou a me mostrar aquilo. Eu falei, não quero ver. Passa aí. É, rapaz, é ruim mesmo, né? Passa mais um pouco. Sabe o que que tinha lá? Acho que 90% o tal do TikTok. O menino grudado no TikTok. E o pai mostrando aquilo para mim, ele me mostrou uma música lá, que eu falei, se eu ver essa música mais uma vez, eu danço e canto ela. Viagem de avião, malvadão. Você já viu, né, cara de pau? Você já viu. Você já viu o malvadão. O próprio nome diz, é o malvadão. E o diabo não brinca de ser diabo. O diabo é diabo na capacidade máxima, pelo amor de Deus, entenda isso. E você fica aí enredado, cara, ele mesmo, toda hora, é porque aparece cada vez uma mulher diferente, né? E só as horríveis, né? A mulher só de blusinha, aí dá um pulinho assim, aí dá umas balançadinhas assim. Os faroletes tudo ligar. Aí ele, pastor Pedro, me ajuda. Eu falei, Deus que me livre, você tem... Você precisa, meu irmão, é de uma intervenção no âmago aí dessa entrega que você fez por sua família. Onde você estava quando seu filho começou a ver isso? Onde você estava quando seu filho começou a se envolver com esse tipo de coisa? Pastor, trabalhando. Hã? Trabalhando? Ah, tá, o teu trabalho é mais importante do que a tua família. O teu trabalho é mais importante do que o teu filho. Irmão, conversa fiada. Chega um outro para mim lá, que casou na igreja, casou crentão, puro, tal, mas a esposa, e aí ele chegou para mim, pastor, eu preciso começar a orar para melhorar a minha renda, porque eu acabei de casar. Eu falei, vamos fazer isso, quanto você ganha? 1.500. Cadê a doida que casou com você, sabendo que tu ganha 1.500 reais? Ela aparece, estava lá também. Aí eu falei, nós precisamos santificar-nos nisso. Vamos começar a ser dizimista e ofertante fiel nisso aqui, começar a declarar o nosso futuro financeiro? Vamos embora. A gente começou. O cara começou ganhando 1.500, daqui a pouco estava ganhando 5 mil, daqui a pouco 10 mil, daqui a pouco 15 mil, daqui a pouco... Eu vou parar, porque senão amanhã vai ter uma fila lá no meu gabinete de gente pedindo para eu orar pela prosperidade financeira dele. Mas o cara estava ganhando mais de 20 mil reais. E a gente orando... para ele ser promovido no trabalho, também mexe com tecnologia, olha aí, o que é uma bênção, se nós não vigiarmos, se torna uma praga, se torna um enredo infernal. E aí ele trabalhando com tecnologia, foi promovido na empresa dele para poder trabalhar num ambiente de criação, tipo esses da Google, bermuda, chinelinho, tal, sem compromisso com o horário, o compromisso era com a entrega, muito bem. E aí ele disse para mim, pastor, lá tem mais 4 pessoas trabalhando comigo, todas mais novas do que eu, os caras são bons, eles desenvolvem muito programa, está uma coisa muito bacana, mas todas as vezes que eu chego em reuniões com eles, eles estão com o celular, ou com o tablet, ou com o computador, em sites pornográficos, pornografia. Eu falei, então tá, você está lá para influenciar, muda isso, muito bem, muda isso. Influencia, o pessoal chama, ele nunca sentou, até que um dia ele resolveu sentar numa reunião e passar o olho naquilo que eles estavam mostrando. Agora me deu um trabalho violento, porque está envolvido com adultério. Isso não é brincadeira. Nós precisamos nos guardar, nós precisamos nos santificar. Santifica os seus olhos, põe a mão nos seus olhos aí. Diga, Senhor... Em nome de Jesus Cristo, santifica os meus olhos. Me ajuda a enxergar as armadilhas para que eu jamais coloque meus olhos em lugares indevidos. O outro, no metaverso, vai ouvindo.
chega para mim e fala assim, pastor, o metaverso hoje é muito bacana, você entra lá no metaverso, você pega lá um avatar, você faz o que você quer, voa tal, você vai para onde você quiser, você namora com quem você quiser, você pega quem você quiser. Eu falei, meu Deus do céu, esses crentes, eu vou falar igual um cara, vocês não são crentes não. Vocês não são crentes não. E aí eu começo a trabalhar na vida dele e disse o seguinte, olha só, nós estamos montando o metaverso aqui na Comunidade das Nações também. Nós estamos montando aqui a igreja nesse universo digital aí, e aí você vai ser quem você quiser lá. Você vai botar um capacete, você vai ser quem você quiser, você vai trair tua mulher, você vai ficar com quem você quiser, mas aí nós vamos também, você vai ver a tua morte, o teu enterro e aonde você vai parar. Porque nós vamos montar isso tudo sobre os padrões bíblicos. Nós vamos montar esse programa todo baseado na Bíblia. Você caminhando pelas orientações, pelos princípios bíblicos, e você caminhando pelo teu umbigo aí, pela tua necessidade carnal aí. Onde é que você vai parar? Ele passou, boa ideia. Ele falou, boa ideia, vamos fazer isso. Nós precisamos entender, gente, pelo amor de Deus, que família é absolutamente o projeto principal de Deus na Terra. Diga, família. Família. Projeto principal de Deus na Terra. Então nós temos que guardar a nossa. Nós temos que guardar a nossa, e para nós guardarmos a nossa, nós precisamos nos guardar em santidade, se desenvolver em santidade. E santidade é uma coisa que você provoca, tá? Você busca, você se esforça. Porque se você ficar na letargia, na banguela, você não desenvolve a santidade necessária para que você consiga ver as maravilhas de Deus se manifestarem na sua vida. Se você concorda comigo, diga glória a Deus. Glória a Deus. A Bíblia diz, olha que interessante. A Bíblia diz aqui, ó, Provérbios 6, 25. Diz que é pela piscadela que você fica preso. E ainda no verso 32 diz assim, o que adultera com uma mulher está fora de si. Somente o homem que quer arruinar-se é que pratica tal coisa. E tudo isso começa com a piscadela, começa com a sensualidade. A sensualidade está em todos os lugares, em todo o tempo. Qualquer programa de televisão, qualquer filme, qualquer coisa, você vai estar tendo que lidar com ela. Mas o fato é o que você faz, o que vale, o que edifica, de fato, é aquilo que você faz quando você está diante dela. Qual que é a sua decisão? De ter uma conversa com ela? De começar a desenvolver um plano? Ou realmente assumir a sua posição de filho de Deus na Terra, estabelecendo os princípios do céu aonde você está? Tem muita gente te vendo, irmão. Fala para o seu irmão, tem gente olhando em você. Tem muita gente vendo o que você está fazendo. Tem muita gente esperando o seu próximo passo. Tem muita gente esperando, inclusive, o que você vai fazer em relação à sua vida de santificação, para eles poderem se inspirar em você ou não. Então o negócio é sério. Se você concorda comigo, diga glória a Deus. Segundo, bem rapidamente. A porta familiar que nos são abertas para que o propósito principal de Deus na Terra seja cumprido, é família. Diga de novo, família. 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 Quem aqui veio de uma família? Tá bom. Quem não veio de uma família? Tem gente que não levantou a mão. Quem veio de uma família? Ah, agora sim, obrigado. Que eu perguntei quem veio, alguns não levantaram. Eu já ia perguntar, veio de onde, irmão? De onde você vem? Você é por nós? Ou você é contra nós? Esse negócio de família ajustada é absolutamente fundamental para que as maravilhas de Deus se manifestem na tua casa, meu irmão. Nós precisamos ajustar a nossa família. Família para Deus é sagrado. Diga, família é sagrado. Com família a gente não brinca. Ei, presta atenção. A gente não brinca com família. Deus está vendo. A Bíblia diz em João 3,16... Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu Filho unigênito, para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Deus queria uma família. Ele semeou um filho, porque Ele queria filhos, Ele queria família. Nós fazemos parte da família de Deus e nós precisamos estabelecer esses princípios de forma intencional. Diga comigo, intencionalidade. Você precisa ser intencional em relação à sua família. Gaste tempo com os seus filhos, gaste tempo com a tua mulher, pelo amor de Deus. Você é tão bom portas afora, você precisa ser melhor ainda portas adentro. Me ajuda aí. Eu acompanho os caras, que a mulher dele não pode olhar para ele diferente, que ele já vira um bichão, machão.
Mas esse mesmo cara escuta cada esculacho lá no trabalho. O camarada esculacha ele o tempo todo. E ele sabe suportar isso, ele sabe. Agora em casa ele não sabe. Ô, cara de pau, seja muito melhor em casa do que fora, por favor. E se você concorda comigo, dê uma salva de palmas aí. Esse negócio de família é tão sério que quando eu me casei, estava tudo pronto para eu me casar. Inclusive, a filha já estava pronta também. Eu costumo explicar que eu conheci a pastora, hoje pastora Andréia, né? Mas eu conheci a Andréia antes de conhecer Jesus, tá? Por isso. A gente casou no dia 24 de novembro de 94. Passou um mês, 25, foi o que eu disse. Eu só estou querendo saber se ela está ligada, irmão. Passa pouco mais de um mês, 35 dias, minha filha nasce. Prematura, ela nasce. Eu disse a vocês que estava tudo pronto para o meu casamento, inclusive meu bebê. Foi onde eu fiz uma aliança com Deus. Quando a minha filha nasceu, ela nasceu na maternidade ali em Taguatinga, eu estou lá com a Andréia, quando eu pego aquele bebê no colo, aquela acabou de nascer, não cabia aqui na minha mão, eu olhei para aquilo e descobri um amor que eu nem sabia que existia dentro de mim. Irmão, você quer saber, ter um vislumbre, só um vislumbre do amor de Deus por você, é quando você tiver um filho. É quando você tiver um filho. Pelo filho nós fazemos qualquer coisa. Por um filho você não pensa, por um filho você faz, por um filho você mata, morre, você faz qualquer coisa por conta de um filho. E aquele bebê na minha mão despertou em mim ali um amor que eu jamais imaginei que existia dentro de mim. Como que eu posso amar essa menina que acabou de nascer daquele ali? Eu comecei a amá-la intencionalmente e fiz uma aliança com Deus. Falei, Senhor, eu não quero que ela viva nada do que eu vivi no passado. Eu não quero que esses gigantes que eu batalhei com eles antes de te conhecer, persigam a minha família e persigam esse bebê. Deus falou comigo, então faça uma aliança comigo. Eu falei, está feita. Eu não quis nem saber os termos. Eu falei, Senhor, eu não quero nem saber os termos, está feita. Sabe qual foi a minha aliança que eu fiz? Eu é que vou fazer uma aliança com o Senhor. Abusado, era abusado. Novo na fé, irmão. Cheguei, Senhor, eu que vou fazer a aliança. Ó, o Senhor pode me dar aí ó, mais 100 anos de vida. Eu tinha 24 quando ela nasceu. Eu sei que não parece. Eu sei. Quando eu ando com eles, eu entendo vocês. Pensam que são meus irmãos. Eu entendo. Eu tinha 24 anos. E eu falei com Deus o seguinte. Falei, Senhor, pode me dar mais 100 anos de vida aqui na terra. Pode me dar mais 100. Eu vou gastar todos eles servindo a tua causa. Eu vou gastar todos eles em prol do teu negócio na terra. Pode me dar 100 anos, desde que minha filha não viva nada do que eu vivi. Está fechado. Pode me dar 100 anos. E eu jamais vou... Foi eu que fiz a aliança. Eu sei que Deus, ele nem olhou... Fechado. Combinou. Está tudo certo. Tive meu segundo filho, tive meu terceiro filho. A minha aliança permaneceu, sempre orando por esses meninos, porque no começo eu tinha medo de que isso alcançasse eles. Mas quando eu descobri que medo remete a castigo, eu falei, Senhor, estou fora desse negócio de medo. Melhor a gente se mover por fé mesmo, como o Senhor me ensinou aqui. Então, pela fé, eu declaro que nada do que eu vivi chega na vida dos meus filhos. Ponto. Acabou. Começamos a viver. Altos e baixos, emocionantes, dias, outros mais emocionantes ainda, uns muito bem, outros mais ou menos, outros minha mulher querendo me jogar do 25º andar, mas decidia não jogar. E assim a gente foi levando a vida. A gente foi levando, sempre decidindo um pelo outro. Uma mulher de visão, essa que eu casei, gente, brincadeira. Ela estava vendo aquilo que eu ia me transformar, ela estava vendo com os olhos de Deus. Olha só, faz assim, ó, começa a enxergar com os olhos de Deus aí, ó, e de repente você vai olhar para essa pessoa do seu lado e descobrir que ela pode ser muito melhor para você do que ela está sendo hoje, tá? Vamos lá. O que é que acontece? O tempo passa. De repente chega um camarada na minha casa e fala assim, eu quero casar com sua filha. Eu falei, é um louco. Quero casar com sua filha. Eu falei, minha filha nasceu ontem, o cara quer casar com ela. Quando eu percebi, a menina tinha 24 anos, gente. Pelo amor de Deus.
A menina tinha 24 anos, o cara queria casar com ela, e eu sempre orando pela minha filha, sempre orando e tal, mas não é que o cara, rapaz, que resolveu me procurar para pedir a mão da minha filha em casamento, era o que eu sempre orei a vida inteira? Todos pensam que é meu genro, não é. Ele é meu filho também, eu ganhei mais um filho. É isso aí. E eu fiquei tão maravilhado. É isso aí. Eu fiquei tão maravilhado com esse favor de Deus, com o favor de Deus, com esse favor na minha vida. E eu lembrei da aliança, eu não, né? Deus me lembrou da aliança, Jesus falou comigo, a gente não fez aliança? A aliança está de pé. Meus filhos casaram absolutamente dentro dos padrões bíblicos, completamente diferente de mim. E na última unção pastoral, sabe o que aconteceu? Os dois foram ungidos pastores na comunidade das nações. Aquele bebê que cresceu, absolutamente aliançada por esse propósito que nós fizemos com Deus, foi absolutamente subjetivo na vida dela. Muito bem, daí a pouco meu filho do meio também casa, e aí eu ganho uma outra filha, irmãos, maravilhosa, linda, incrível, sensacional. Aqui eu sempre orei pelo meu filho, fala sério. Deus falou assim para mim, está de pé o nosso compromisso. Jesus falou assim para mim, eu nunca vou falhar aqui da minha parte. E eu disse, então o senhor está enrolado, porque eu também não vou falhar da minha. Nós vamos ter que ir junto até os meus 120 anos, 124, porque eu fiz essa aliança, eu tinha 24. Falei, pode me dar mais 100. Muito bem. E como se não bastasse, há um mês atrás, há um mês e meio atrás, minha filha tem um bebê. E agora, depois de ter o privilégio de viver a paternalidade, eu estou tendo o privilégio de viver a vovonalidade, que é mais incrível ainda, mais difícil ainda para vocês entenderem, porque se eles se parecem que são meus irmãos, imagina vocês entenderem agora que eu sou avô. Eu já estou pensando, eu lá no shopping andando de carrinho com a Andréia, só nós três, aí vai vir um distraído da igreja, com certeza, pastor Pedro, eu nem percebi a pastora Andréia grávida. Já nasceu, é isso, já nasceu. Minha cara, irmão, minha cara. O dia que ela nasceu, a gente foi impedido de participar do parto. Por quê? Porque o hospital estava com esses protocolos de Covid, não pode subir, só pode subir o Vitor. Tudo bem. No outro dia, ela nasce, a gente em casa, mas a gente corre para lá. Quando a gente chega lá, pessoal, você não pode subir, o Vitor tem que descer para você subir. Eu falei assim, rapaz, eu não posso subir, vamos ver isso agora se eu não posso subir. Cheguei para a mulher lá da recepção do hospital e falei assim, querida, meu nome é Pedro Leite, eu vim fazer uma visita religiosa para... Escuta só, vai ouvindo, eu vim fazer uma visita religiosa para paciente do quarto número tal e Sueli... Quase que eu falo Sueli Leite, mas falei, não, mesmo sobre... Sueli Moraes. Procura aí. Aí ele achou, não, você não pode subir, que você não está entendendo. Eu sou capelão oficial, hospitalar da Comunidade das Nações. Ela ficou me olhando. Só um minuto, senhora. Ela fez uma ligação para alguém. Sim, não, tá, entendeu. E eu já tirei a minha carteira, puxei as carteirinhas, que eu tenho duas carteirinhas de capelão. Ela falou assim, você está com a carteirinha? Eu falei, eu tenho as duas, qual você quer? Ela, a nacional. Eu falei, então tá, a nacional, pega aí. A mulher já achou que eu tinha uma internacional também, né? Esse nome, capelão da Comunidade das Nações, opa, tem peso. Ela me dá aquela autorização, eu coloco no peito, o guarda lá do elevador estava ouvindo toda a conversa. Quando eu vou andando, ele já aperta o botão do elevador, o elevador abre para mim, a porta também de vidro abre para mim. Vinha alguém para entrar no elevador, ele, por favor, só um instante. Senhor, por favor. Obrigado. Subi.
Cheguei, peguei, entrei no quarto, estava lá a Sussu e a Manu. E eu pego a Manu, tinha acabado de nascer. Meu Deus do céu, agora eu tive um êxtase. Você vai saber o que é isso, eu tive um êxtase. Deus me remeteu quando a minha filha nasceu. Ele me levou de volta naquele ambiente quando a minha filha nasceu e eu fiz a aliança com ele. No mesmo padrão, mesmo braço, mesmo tudo, Deus falou, só comecei. Aí eu comecei a chorar, a Sussu não viu, a Manu viu. Aí eu falei, fica em segredo entre você e o vovô, tá? Aí ela deu uma piscadinha para mim, um sorrisinho, e ela vai guardar esse segredo. Onde eu quero chegar com isso? Que quando você estabelece o padrão de defender a sua casa, de proteger a sua família, você vai dar testemunhos, porque a tua família vai expressar a grandeza de Deus na terra. Dê uma salva de palmas ao Senhor por isso. E sabe o que é melhor? Eu estou só começando. Segundo disse o próprio Jesus para mim, a gente só começou. Terceiro e quase último. Eu não ouvi direito. A galera da técnica, o bicho está ouvindo, né? Isso é importante. Terceiro, Josué chama o povo a assumir uma responsabilidade. Diga responsabilidade. Você precisa ser responsável, é fundamental para que você viva as maravilhas de Deus no seu meio. Responsabilidade. Deus, ele vai manifestar as maravilhas dele num ambiente responsável. Como anda a sua responsabilidade? Como anda a sua habilidade de dar resposta? Seja responsável com as pessoas. Seja responsável com as pessoas. Você precisa de gente para crescer, amigo. Pare de ver as pessoas como um adversário e, por vezes, o que é pior, como um obstáculo na sua vida. Tenha um coração limpo, justo, ainda que você tenha sofrido injustiças. Sabe o que a Bíblia diz? Se você tiver sofrido algum tipo de injustiça, afronte-se, farte-se de afronta. Ah, me bateram do meu lado direito, dei à esquerda. Farte-se de afronta, esse é o padrão. Deus manda com que nós nos fartemos de afronta, então para de ser fofoqueiro, meu irmão. Olha para o seu irmão, não precisa chamar ele de fofoqueiro, para de levar e trazer, fala para ele assim, para de levar e trazer. Para de ficar falando das pessoas pelas costas dela. Onde você aprendeu isso? Com Deus é que não foi. Deus não te ensinou a ficar fofocando, falando dos outros pelas costas. Eu vejo crente fazendo isso, pelo amor de Deus. Você é crente ou você é centravante do inferno? Quem foi seu professor? Onde você aprendeu isso? Eu vou te falar onde você aprendeu. Foi no inferno e o professor é o diabo. Fofoca, pelo amor de Deus. Para de tentar fazer com que as pessoas enxerguem as outras através dos seus óculos. Principalmente se os seus óculos, se os seus olhos estiverem contaminados com a sujeira do seu coração. Pastor, está ficando pesado. É o que tem para agora. Depois de 120 horas, você não vai sair daqui com essas pendências dentro de você. Nós vamos resolver agora, para que você viva a totalidade daquilo que Deus quer fazer na tua vida, irmão. Deus tem projeto, é para amanhã, não é para depois de amanhã. Não vou ser eu que vou atrasar o meu. Muito pelo contrário, eu vou acelerar o meu. Nós vamos entender essas coisas. Fale olhando nos olhos. Pessoas te afrontaram, te machucaram, te feriram. Olhe no olho em amor e converse em amor. Entenda que as pessoas são oportunidades para o seu crescimento. Aprenda que cada situação vivida com o irmão, seja na alegria ou na tristeza, vai dar bom dependendo de como é que você se posicionar. Diga, questão de posição. Irmãos, falsidade, cinismo, mentiras não combinam com você. Fala para o seu irmão, não combina com você não. Essas armas fazem parte do arsenal da concorrência, não do arsenal do céu, acredite. Seja honesto com você mesmo.
Seja honesto com os outros. Fale para o seu irmão aí do lado, olha para o rostinho dele. Mas olha de verdade, fala assim: seja honesto comigo. Qual foi a carinha que ele fez para você? Fala assim para ele: seja honesto comigo, porque eu vou ser honesto com você. Faça essa aliança, se comprometa. Deus está nesse negócio, Deus está nesse negócio de aliança. Faça essa aliança, vai ficar mais fácil para você olhar no olho do teu irmão quando for necessário e tratar essas coisas que precisam ser tratadas. E aqui eu tenho que correr. 7 coisas que você precisa saber sobre um reparador de brechas. Obrigado, anjo Paulo Sérgio, você é o cara. Ouça aqui, ó. Se liga. Para você reparar brecha, é absolutamente fundamental você se tornar um reparador de brecha, para que Deus faça maravilhas no meio de você também. Diga: reparar as brechas. Significa que nesse final de imersão nós só vamos reparar, não tem mais rombos. Ninguém está com rombos na vida. Umas brechinhas aqui, outras ali, mas que nós vamos fechar todas elas hoje. Um reparador de brecha é rápido, se liga. Um reparador de brecha é sensível à voz de Deus, à ordem local e à dor do próximo. Se liga, se alguém estiver sentindo dor, se manifeste, você é a cura. Tem alguém com dor aí? A solução está aí do seu lado. Um reparador de brecha é alguém responsável e fiel com as suas convicções. Fala: Deus, eu nunca vou falhar na minha aliança. Como eu sempre fui fiel às minhas convicções com o Espírito Santo, eu vivo tendo essas colheitas. E eu aconselho a você fazer o mesmo. Não fique bicudinho com Deus, não faça birra. De fato, isso não funciona. Eu já tentei várias vezes, quebrei a cara, não funciona não. Deus, Ele trabalha através das suas convicções, em fé. Um reparador de brecha tem inimigos, mas ele tem que procurar os seus aliados. Onde estão os seus aliados? Olha aí para o lado. Conheça o seu mais novo aliado na sua jornada de vida agora. Ó. Vai estar do seu lado de agora em diante, até a consumação dos séculos. Está aí. Se ofereça como tal, por favor, olhe para ele e fala: conta comigo, eu estou aqui para te ajudar, eu estou aqui para te dar suporte. Você precisa de um suporte de oração? Você precisa de um suporte de oração? Você precisa de um suporte para você desabafar, abrir esse seu bocão e chorar? Fala comigo, eu estou aqui, fala que eu te escuto. Seja um suportador na vida do teu irmão. Você foi feito para isso. Você foi feito para ter parceiros. Você sabe qual é a melhor maneira de acabar com seus inimigos? Não é com um fuzil. A melhor maneira de você acabar com seus inimigos é tornando eles seus amigos. Pela oração, pela fé. Mas isso é só para crente forte. Mimimi não dá conta disso não. Um reparador de brecha não tem medo da morte, pois ele encontrou uma causa para viver que vale a pena morrer por ela. Ei, a causa é a causa do reino na terra, vale a pena morrer por ela, vale a pena se esforçar por ela, vale a pena se sacrificar por ela, vale a pena obedecer às instruções celestiais por ela, mesmo porque a Bíblia diz assim: ei, chama você pelo nome. Obedecer é melhor do que sacrificar, então obedeça. Jogue nessas 4 linhas celestiais. Aqui dentro existe frutificação para as suas ações, existe retorno, e um retorno absolutamente exponencial. Para toda ação há uma reação. Você, isso aí já é físico, isso aqui não é nem terrestre, isso é celestial. Eu já falei para você que você não é da terra, você é seu Zaque. Você é um cidadão do céu tendo uma experiência aqui na terra. Então, tenha a melhor experiência na terra que você puder. Um reparador de brecha é alguém que sacrifica sua vida, seus bens e tudo mais, para que a vontade de Deus se cumpra. Esteja disposto a sacrificar para que a vontade de Deus se cumpra. Você vai viver intensamente as maravilhas de Deus na sua vida, creia. Um reparador de brecha é alguém que não negocia a sua espiritualidade, pois sabe que do alto vem a sua sabedoria, entendimento e conhecimento. De onde vem a tua, teu conhecimento, a tua sabedoria e o teu entendimento? Diz aí, ó, do alto. Então, pare de buscar esses livros de autoajuda, busca a ajuda que vem do alto. Essa que de fato vai fazer diferença na sua vida. Um reparador de brecha é alguém que não perde a esperança, pois crê que em suas mãos Deus deposita um amanhã muito melhor. Ei, irmão, amanhã vai ser muito melhor do que hoje, creia. Não deu certo hoje, amanhã vai dar. Ei, ela disse não para você hoje, insiste, amanhã vai de novo.
Fala, irmã, tu já disse não ontem? Tu já disse não semana passada? Ela vai falar, ô, irmão, eu já tô falando não pra você tem um ano. Então, para. Fala assim, vamos casar logo. Acaba com isso. Resolve. Vambora. Acelera. Seja corajoso. Hoje, irmão, desenvolva a sua sensibilidade. Tome um posicionamento, vença essa sensualidade, vença a promiscuidade, aumente a sua entrega a Deus de forma que você tenha, de forma que você não tenha tempo para distrações. Entregue tanto, tanto, tanto que você não vai ter tempo para distrações. O diabo não vai chamar a sua atenção. Assuma a responsabilidade diante de Deus e diante dos homens. E agora é verdade, eu vou terminar. Então tá, não vou não. Vamos falar mais um pouquinho aqui. Mas eu vou terminar mesmo, é de verdade. A Alessandra ainda vai tocar pra gente aqui até meia-noite, vocês estão por fora. Eu quero terminar te dando a equação do sucesso. Quem conhece a equação? Quem já estudou matemática aqui? Obrigado. Quem nunca estudou matemática? É só um tantinho de mão levantada que eu fico assustado. Eu quero te dar a equação do sucesso. Quem quer a equação do sucesso aí? A equação do sucesso. É infalível essa equação. Porque como em qualquer equação matemática, quando a gente coloca as variáveis lá para ter as nossas respostas, a variável aqui é Jesus Cristo de Nazaré. Então, não tem erro. Equação do sucesso. Equação do sucesso para que você conserte tudo que você identificou hoje que está errado em sua vida ainda. Para que a sua vida seja absolutamente alcançada pelas maravilhas de Deus amanhã. Vamos lá, equação de sucesso, João 15, 7. O pessoal da técnica aqui, eu enchi a bola deles, vai colocar aí no telão. João 15, 7, isso aqui não estava nem no script não, eu estou pegando eles ali de surpresa. João 15, 7. Se permanecerdes em mim, e as minhas palavras permanecerem em vocês, vocês pedirão o que quiser e tudo vos será feito. Entendeu a equação? Vamos lá? Se vocês estiverem em mim, o que, que Jesus está dizendo? Cola comigo. Se vocês estiverem em mim e as minhas palavras estiverem fluindo na sua boca, você vai pedir qualquer coisa que você quiser. Tem alguém aqui que já fez uma oração e ainda não foi respondido? Tem alguém que já pediu alguma coisa para Deus aqui e ainda não alcançou? Ah, alguma coisa da equação está errada. E você sabe qual é a maior parte dessa equação que está errada? Muitos de vocês estão em Jesus, sim. Mas as palavras de Jesus nem sempre estão na sua boca. Esse é o grande problema. Gostou não? Problema seu. A Bíblia diz que a boca fala do que está cheio o coração. Você precisa encher o coração. A Bíblia diz que a fé vem. Faz assim comigo. A fé vem. A fé vem. Hebreus 11 diz que sem fé é impossível agradar a Deus. Pergunta de vestibular. E com fé? Nossa, que silêncio. E com fé? Com fé? Tá bom, vou te dar a resposta. E com fé? E se essa fé for a fé de Marcos 11? A fé da qualidade da fé de Deus. Quando ele diz para Pedro, tende a fé de Deus. Revoluciona tudo, né? Então tudo que a gente precisa aqui, nesse final de imersão, tudo que a gente precisa entender, é que eu preciso potencializar um pouquinho só mais a minha fé. Só mais um pouquinho. Só mais um pouquinho, irmão, para que as palavras dele estejam na sua boca dia e noite, o tempo todo. Dia e noite, o tempo todo, porque quando você assim o fizer, você vai pedir qualquer coisa a ele e você terá. E para potencializar a fé, pastor, como é que faz? A fé vem pelo? Ouvir e ouvir a? Acabou, irmão. Tão simples a matemática do sucesso. Tão simples a equação do sucesso. Cristo em nós. É a esperança da glória. Você está cheio de Jesus Cristo de Nazaré. Então, deixe a tua boca transmitir daquilo que você está cheio, que você foca, cresce. Foque a palavra, cresça na palavra, cresça nesses livros. Gente, pensa numa igreja que lê
É, essa nossa mesmo. Todo mundo aqui escreve. Até o pastor Felipe já lançou 2 livros. Está lançando um agora, de novo. Eu não sabia que o pastor Felipe sabia ler. Ele escreveu 2 livros. E o que é pior, está me matando de inveja, porque está vendendo a tela lá fora. Paulo, você acha que nós vamos ter que escrever? Ah não, esse aí também já escreveu 1 livro. Meu Deus do céu. Tem que pegar outro aqui. Tiago, tu já está com... tu já está com alguns manuscritos na manga. Pelo amor de Deus, me ajuda aí, eu vou ter que correr. Porque eu vou ter que escrever 1 livro também. A pressão aqui é essa, querido. Nós somos uma igreja que se atualiza, nós somos uma igreja que se informa. É só olhar para o nosso bispo. Todas as vezes que a gente acha que a gente está na cola dele, peguei o bispo. Você não pegou nem a sombra dele, ele já está lá a 2 quilômetros na nossa frente. Então, eu vim aqui hoje para que nós encerrássemos essa imersão, encerrássemos esses 120 horas da melhor maneira possível, para que você não fique aquém das maravilhas que Deus quer fazer na tua vida agora. Ei, toma posse disso, fica de pé, feche seus olhos. Quero ministrar mais 1 minutinho só, 1 minuto, só mais 1 minutinho. Feche seus olhos, feche seus olhos. Levanta a sua mão, coloca a mão no ombro do seu irmão por um instante, só coloca a mão no ombro do seu irmão. Faça uma aliança com Deus, fala: Senhor, nós já estamos juntos, e eu quero fazer uma aliança, quero usar o meu irmão aqui como testemunha. Vai, fala isso, fala isso, fala isso. As suas palavras vão fluir na minha boca, dia e noite. As tuas palavras, elas serão absolutamente liberadas pela minha boca, porque eu tenho certeza que depois dessa aliança, vai, fala aí, depois dessa aliança, eu vou pedir qualquer coisa e me será dado, porque o Senhor não é Deus para mentir, nem filho do homem para se arrepender. Minha aliança está estabelecida diante de Deus, diante dos homens, diante do inferno inteiro. Então eu vou viver as implicações dessa aliança, em nome de Jesus Cristo de Nazaré. Quem será atendido através das suas orações? Quem vai viver as maravilhas de Deus? Faz barulho aí! Me ajuda aí, irmão! Levanta a sua mão e celebra! Levanta a sua mão e se entrega! Se entrega a essa dinâmica de santificação! Se entrega a essa dinâmica, a esse alinhamento com o Espírito Santo, para que você viva tudo, absolutamente tudo que você veio buscar desde quinta-feira às 20 horas. Quem aqui veio buscar alguma coisa em Deus? Quem aqui veio buscar alguma coisa em Deus? Quem aqui se derramou? Quem aqui orou, clamou, se ajustou? Está aqui até uma hora dessa? Você não sai da mesma maneira. Você vai sair com tudo aquilo que você veio buscar. Levanta a sua mão e o adore. Levanta a sua mão e o celebre. Levanta a sua mão e diga: Senhor, obrigada. Porque da tua parte, eu já estou recebendo, e da minha parte, vai intensificar mais ainda. Levanta a sua mão, dê uma salva de palmas, celebre ao Senhor, adore ao Senhor, celebre, celebre. Mesa do banquete.
Já estive em outros lugares, mas não há lugar melhor. Não há aqui na mesa. Thank you.
ser a geração que busca sua glória mais que a própria vida. Nos deixa ser a geração, a sua glória mais que a própria vida. Sem ti não irei, sem ti não irei. Não nos deixe sair sem tua presença. Desejamos coisas frescas, genuínas e novas, mas sem de maneira nenhuma desapegarmos aos fundamentos da antiguidade, porque o Deus que servimos é antes de todas as coisas, portanto o tempo não pode mudá-lo. Senhor, eu profetizo, eu oro, eu libero, eu clamo, eu desejo. Levante homens e mulheres de lágrimas nos próximos anos do Brasil. Levante homens e mulheres que não se corrompem por um palco, ou por músicas, ou por títulos, ou por dinheiro. Homens e mulheres que estão tão fascinados por tua glória. Nada, nada e nem ninguém pode tirá-los desse lugar. Eu oro, Senhor, essa noite, enquanto nós encerramos esses dias, Senhor, marca-nos não com sensações, mas com convicção. Rá! Como um selo em nosso coração, como um selo em nossos braços, Senhor. Adolescente, seja marcado agora, eu oro, para que seus pais te encontrem chorando no seu quarto. Jovens, sejam marcados. Pastores, sejam renovados com nova fome, nova devoção, nova paixão. Irmãos, eu sei que vocês estão cansados, mas por favor, será que podemos juntos quebrar alguns vasos de perfume aos pés de Jesus? Vamos, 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 vamos. Violenta e permanente. Abra os nossos olhos para as outras nações. Nos dê um senso apostólico para os últimos dias.
face diante desse Deus agora. Talvez você não tenha feito isso ainda ao longo desses dias. Eu sei que está um tanto quanto apertado, mas você que pode, adore, erga a tua voz, cante essa canção prostrado, entregue esses 120 horas de adoração prostrados. Ei, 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 ei. Se você consegue entregar. Ergue a tua voz e o adore. Ergue a tua voz e o adore. Thank you.
da qual você jamais pode abrir mão, é de estar prostrado, próximo, diante do Deus Todo-Poderoso, e Ele vai te exaltar em tempo oportuno. Senhor, recebe as nossas 120 horas. Senhor, recebe, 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 flua, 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 deixe-se fluir nessa adoração. Você está recebendo agora tudo aquilo que você precisa para que você possa avançar e estabelecer o favor de Deus de forma integral sobre a sua vida. Ei, ei, flua, flua, ergue a tua voz e flua, ergue a tua voz e adore ao Senhor. Ei, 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 adore, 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 adore. Receba, receba, receba este fogo, essa capacitação de se tornar cada vez mais esse adorador que chama a atenção dos olhos do Senhor. Em nome de Jesus, recebe, recebe. Thank you.
nos deixe. Adorado, tu és adorado, tu és adorado. Cantar isso só mais uma vez, pode ser grande, grande, grande. Tu és grande. Thank you.
Jesus. Vamos cantar lindo, tu és lindo, pode ser? Todos nós, lindo tu és. Levanta sua mão, dê uma grande salva de palmas ao Senhor, vai. Você pode fazer melhor, você pode fazer melhor. Mais de 120 horas aí de adoração, de busca, de clamor e com um encerramento como esse. Creia. A tua adoração foi recebida. O teu clamor foi recebido. A influência que você está recebendo hoje do Espírito Santo, de fato, vai se manifestar como maravilha na tua vida, em nome de Jesus Cristo de Nazaré. Você crê? Diga, eu creio. Tenho que dar só um recado aqui, que o anjo está me mandando um recado. O anjo passa aqui e fala assim, pega seu telefone e tal. Olha só, próxima segunda-feira, dia 8, nós vamos ter lá no CNIP Carral, terça-feira, dia 8, nós vamos ter no CNIP Carral pré-modeladas. Cadê vocês, mulheradas? Então me ajuda aí. E esse pré-modeladas lá, ele é absolutamente free, não é isso? Então, esteja lá para a gente poder estar levando essa atmosfera de poder e graça. Dia 19 tem batismo e os anjos começam agora a me dar esses bizus aqui. Dia 19 tem batismo, levanta a mão pro seu irmão, diga para ele assim, olha, isso não termina aqui. O seu trabalho é levar essa atmosfera portas afora e influenciar os quatro cantos da terra com poder, com graça, com favor, sobretudo cheios do poder de Deus. Diz para ele que o amor de Deus, a graça de Jesus e a comunhão do Espírito Santo seja sobre a sua vida. Deus abençoe vocês e até a próxima.